Companheiros e companheiras, acabamos de deflagrar a greve no município de Natal. E esse momento é um momento importante de dialogar com os pais, é um momento importante de dialogar com os estudantes e passar exatamente o motivo pelo qual a greve foi deflagrada. O prefeito de Natal, mesmo tendo uma lei assinada por ele, ele deixou de cumprir. Não cumpre com os planos de carreira que estão aí com demandas de promoções, de mudança de padrão, de mudança de classe, de mudança de níveis, quinquênios em atraso. E isso se constituiu o motor a impulsionar a nossa greve. Bem como vale aqui ressaltar as condições de trabalho. Por isso, nós estamos chamando, né, a partir de amanhã, vocês vão às escolas, conversem com os pais, expliquem que nós estamos em greve e os motivos da greve. No dia 26 pela manhã, nós teremos uma assembleia para traçarmos os rumos do nosso movimento. Então, companheiros e companheiras, o momento não é de vacilar, não é de duvidar, é um momento em que nós estamos precisando resgatar aquilo que é devido à categoria e devido aos estudantes, que é uma sala de aula digna, de que é uma sala de aula e uma escola com estrutura mínima. Por isso, a greve acontece, mas o Sinti vai continuar buscando o diálogo com a secretária, buscar o diálogo com o prefeito, e eu espero e nós esperamos que, de fato, ao ser deflagrada a greve, o prefeito compreenda os motivos e, de fato, apresente uma proposta que contemple aquilo que nós estamos reivindicando, que é de imediato a implantação dos 6.817 para ativos e aposentados, bem como o pagamento de toda a demanda reprimida que tem de direitos funcionais e a melhoria nas escolas. É esse o nosso recado e aí nós estamos em luta por este motivo e queremos você do nosso lado.